Quando este pai tirou uma foto engraçada com sua filha pequena, não imaginava que isso acabaria salvando a vida dela. Confira! Mas antes, te convido a se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para receber novos vídeos todos os dias. Quando Brad foi dar o primeiro banho em sua filha, Nick, ele se divertiu com a cara de reprovação da menina. Seu rostinho parecia dizer que ela não tinha gostado muito da nova experiência. Como ele achou aquilo inusitado, Brad resolveu dividir o momento e tirou uma foto e publicou nas redes sociais. Milhares de pessoas acharam a foto bastante fofa e meiga, porém um dos comentários chamou a atenção de Brad, algo que ele não tinha percebido. Um pediatra olhou a imagem com mais cuidado e fez um pedido à família da criança. Os olhinhos dela estão um pouco amarelos? Eu acho que sim, mas é difícil dizer por que a foto tá um pouco amarelada. Provavelmente não é nada, mas isso pode ser um sintoma de icterícia neonatal. Se a pele e olhos de sua filha estiverem um pouco amarelos, então talvez seja melhor verificar esta situação. Eu sou pediatra e por isso sempre me preocupo. O pai seguiu a recomendação da pediatra desconhecida e resolveu levar sua filha ao hospital. Lá, uma outra pediatra confirmou que esta foi a atitude certa. De fato, a menina tinha icterícia, uma síndrome caracterizada pela coloração amarelada dos tecidos e das secreções orgânicas, resultante da presença anormal de pigmentos biliares e, portanto, a pediatra que fez o comentário na foto provavelmente salvou a vida dela. Mesmo que a icterícia possa ser comum em crianças pequenas, se ela não for tratada, pode ser fatal. Esta família teve mesmo muita sorte, e tudo por causa de uma simples foto. E aí, o que você achou dessa história? Comenta aí, deixa o seu like e até o próximo vídeo.